Quarta é dia de arte, quarta é dia da boca. E hoje a gente vem apresentar aqui para vocês o Edmundo Simas, ou Superboy, como é conhecido. Superboy é baiano de Ubaitaba, passou quase 90 anos da sua vida como desenhista de histórias em quadrinho, como cartunista de muitos jornais e já foi até pintor de marquises de cinema, na época em que os letreiros não eram luminosos, tendo como seu cartaz mais famoso o do filme Thunderball, de James Bond. Superboy é um pintor modernista que teve a influência do cubismo em quase todo o seu trabalho. Nesses seus quase 100 anos de vida, Superboy nos deixa um legado estético de uma grandeza inestimável. Caribe, uma vez só isso, chegou para mim e disse: Olha, se você continuar pintando assim, vão pensar que sou eu. Eu disse: Olha, Caribe, antes de conhecer eu já pintava assim. Eu me defino como um artista plástico, agora mais pintor do que cantor. Eu nasci em cima das nuvens. Bom, eu com 8 anos já estava na Escola de Belas Artes, Escola Imperial de Belas Artes do Rio de Janeiro, né? Meu irmão Edilson Simas, busto de bronze. Eu ia sendo levado por ele sempre. É por isso que eu tenho essa garra plástica. Corta! O meu preferido é o que minha mãe me disse que eu sou, o Veronese. Esse é que eu gosto. Eu vou fazer isso. Isso.